Para públicos de todos os continentes, só não fui à Austrália. E de facto é diferente cantar para um público português que entende tudo o que estamos a dizer ou para os públicos de outros países onde as pessoas normalmente não entendem. Agora, não há um público estrangeiro, há muitos públicos de diferentes culturas e cada cultura tem uma relação diferente com a música. E isso é muito interessante, descobrir qual é a forma, de que forma as pessoas ouvem, que hábitos têm de escuta de música, como é que estão numa sala de espetáculos, como é que nos recebem, e é muito diferente de país para país. E é sempre um desafio, é sempre uma surpresa. O país mais distante onde já cantei foi o Japão, e curiosamente aí eles traduzem sempre os concertos, precisamente por ser tão distante. Portanto, apesar de ser a cultura mais longínqua, é o país onde ainda assim as pessoas entendem o que está a ser cantado, porque é sempre traduzido. Mas é uma sensação boa, porque a música, claro que a linguagem, que perceber o idioma é importante e perceber o que se está a dizer, mas realmente a música é uma linguagem universal. E a musicalidade dos próprios idiomas tem o seu encanto. E a língua portuguesa é uma língua belíssima para ser cantada. Não é à toa, já foi há muitos séculos atrás, mas que o Afonso X escolheu para as cantigas de Santa Maria, para a música da corte na altura, o galego português, ou o galaico português, em vez do castelhano, porque achava que era a língua da poesia e da música. Eu concordo.